Let our final stand be recorded to the histories. Uma certa vez, um general chinês resolveu invadir uma ilha. Ele entrou e viu que a tropa inimiga era 3 vezes maior que a tropa dele. Existia apenas uma fuga, que era uma ponte de madeira que existia nessa ilha. Ele chamou um soldado e falou: soldado, vai lá e queima aquela ponte. General, mas como posso fazer isso? É a nossa única fonte de fuga, é a nossa única forma de fugir daqui. Bom, o soldado foi lá, colocou gasolina na ponte de madeira e queimou ela inteira. E de repente não tinha mais como fugir. Ele subiu no alto de uma pedra e falou assim para sua tropa: agora vocês continuam tendo 2 opções. Ou a gente fica aqui, ganha essa guerra e volta para os braços das nossas famílias, ou a gente fica aqui e morre. A gente tem que queimar um pouquinho das pontes para a gente não ficar pensando tanto assim nos planos B. Exclua a palavra desistência da sua vida. O sucesso será inevitável.